Bom, fala galera, Pedro aqui para mais um vídeo. E bom, gente, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês um aplicativo novo para ganhar dinheiro no PayPal, tá? Mas antes disso. Quero te pedir para você vir aqui embaixo e fazer a sua inscrição no canal. Aqui no canal é vídeo novo todo dia. Então vai aqui embaixo, se inscreve no canal e deixa o seu like no vídeo, beleza? O bom aplicativo é esse aqui, ó. É o Funzini, né? Que é um aplicativo basicamente de você ler notícias para você ganhar dinheiro, tá? Primeiramente você vai aqui embaixo na descrição, clique no terceiro link. Para você conseguir fazer o download do aplicativo, tá? É só você clicar aqui embaixo, fazer o download, que vai abrir a tela para você iniciar. Bom, aqui no aplicativo vai ter o seguinte, ó. Ali em cima, do lado de esquerdo, né, vai ter a barrinha que ela vai girar e ela vai encher. E quando ela encher, você ganha moedas automaticamente, tá? Quer ver que ela vai encher, ó, Esperar um pouquinho aqui. Ela vai encher, né? Cadê? Ó. Enchendo, oh, enfim, né? Cortei aqui sem querer, mas vamos lá. Ela oh, vai encher a barrinha que é B, oh, vai encher agora. sim ó, encheu e eu ganho dinheiro automaticamente. Tá vendo? Ó, oh, posso apertar retirar 16. Vou assistir um vídeo e vou recolher. Bom, mas pessoal, basicamente é isso, né? Preciso ver aqui que nem tá vendo nem vídeo. Aqui são várias opções de, no de notícias, entretenimento, vida, esporte. Enfim, são várias opções. A sua função mesmo é ficar roletando para baixo. Vai encher a barrinha ali. Depois você assiste um vídeo, né? Às vezes tem vídeo, às vezes não tem vídeo. Você assiste o um vídeo e recolhe as moedas automaticamente para sua conta, tá? Vocês estão vendo que eu tô ganhando moedas e também ganhando dinheiro. E depois no futuro, as duas opções eu posso sacar tranquilamente, beleza? Vamos lá. Entretenimento aqui agora. Deixa eu ver o que tem para assistir. É como eu falei para vocês, né? Notícias. Você vai rolando para baixo, para cima, e depois que encher a barrinha ali do lado, você pode ganhar dinheiro, tá? Muito, muito bom. Vamos lá, ok. Ó, para encher de novo, né? Vai encher... Eu vou experimentar mais uma vez. Eu vou assistir um vídeo se tiver o um vídeo, e depois eu te mostro as outras opções do aplicativo, tá? Ó, nem teve, né? Pra vocês verem. Agora eu posso clicar aqui, ó. Eu posso clicar aqui, e se eu quiser, eu posso recolher mais dinheiro, tá? Pessoal, é basicamente isso, tá? Esse aplicativo, essa é a função principal do jogo de hoje. Você espera que apareça vídeos para você assistir, mas enquanto isso, você vai rolando para baixo e depois você pode ganhar as moedas automaticamente. Não precisa clicar nada, as moedas Vão diretamente para sua conta, tá bom? Agora eu vou assistir o vídeo e já volto. Bom, cancelar aqui o Edge, né? E vocês vão ver que eu vou recolher minha bonificação, né? Cancelar aqui, esperar um pouco, de novo, né? Aí, agora foi. Bom, pessoal, e como eu falei, né? Essa é a função principal do aplicativo. Agora eu vou te mostrar as outras. Aqui embaixo, a segunda opção, prêmios. Aqui é basicamente para você assistir vídeos e tentar ganhar prêmios, né? Mas como vocês sabem, isso aqui não vale a pena. O aplicativo não manda o prêmio para o Brasil, né? Então você esquece que isso aqui não compensa. A terceira opção são algumas opções interessantes. ó. Login diário, aqui também tem as configurações, né? Só um volume e o Contact Us para você poder falar com o suporte do jogo, né? Se você tiver algum problema, você pode vir aqui e mandar mensagem diretamente que eles vão te ajudar, beleza? Muito interessante. Bom, vamos lá né, agora para sacar tem duas opções de saque, tem no dinheiro, você pode clicar aqui, e essas são as opções de saque né, Paypal, Pix, Boleto também, Recarga de Pay também, seguro enfim, várias opções, ó, por exemplo aqui ó, cadê Paypal, beleza, Paypal, ó, vocês estão vendo aqui embaixo que tem um valor para sacar né, e basicamente o aplicativo de hoje é o um aplicativo de sorteio, tá? Você junta esse dinheiro, depois você vem aqui, ó, aperta em sacar né? e compra um ticket. Esse ticket no futuro, uma pessoa tem o direito de fazer o saque do valor, né? Então basicamente é isso, pessoal. O aplicativo de hoje é sorteio, uma pessoa vai ter a chance de ganhar esse dinheiro, tá bom? Infelizmente é somente uma pessoa. O aplicativo é assim, é assim que funciona. Uma pessoa ganha o um sorteio e aquela pessoa tem o direito de sacar, beleza? É, e como eu falei para vocês, né? São duas opções no dinheiro e também nas moedas. Você pode juntar os dois e, sei lá, comprar dois tickets, e se por acaso, se você ganhar, né? Você vai receber na sua conta o valor que você recebeu, né? O valor que você ganhou do sorteio, tá bom? Pessoal. É isso, tá? Esse é o aplicativo de hoje, o aplicativo Fusine. Bom, agora eu vou te falar a minha opinião sincera. O aplicativo de hoje, pessoal, não é um aplicativo muito bom, tá? Porque é um aplicativo de sorte. Os aplicativos de sorte geralmente demoram bastante para sacar e às vezes nem você consegue receber. Então pensa muito bem, tá? Pensa muito bem antes de fazer o download. O aplicativo é legal, é bom, tá pagando, mas demora e para sacar tem que ter sorte tá não é só jogar porque infelizmente tem que ter sorte para ganhar beleza então fica o seu critério se você quiser baixar aqui embaixo vai ser o terceiro link para você poder fazer o seu download beleza vai aqui embaixo clica para você sacar na aplica para você poder baixar no aplicativo tá bom gente é isso Valeu para assistir o vídeo agora vai aqui embaixo se inscreve no canal deixa o like no vídeo e compartilhe -se com seus amigos e familiares eu vou ficar por aqui. Amanhã tem teve de novo e falou quem cambada.